Oi gente, meu nome é Amanda, você está no canal Repaginaldo e hoje eu vou ensinar para vocês como é que eu fiz esse quadrinho usando palito de picolé, é muito simples e fácil de fazer. Se você gosta de dicas como essa, simples, baratas e acessíveis, já se inscreve aqui no canal, curte, deixa seu comentário, me segue lá no Instagram, eu vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo, que lá tem muita ideia legal de como eu dou uma repaginada aqui na minha casa, gastando bem pouquinho mesmo. Espero que vocês gostem, vamos lá passo a passo. Tchau! Eu escolhi esse quadro aí, eu já tinha ele, mas eu não gostava muito da arte, então eu resolvi mudar. E eu peguei então o palitinho de picolé, e você pode usar dois tipos de palito, ou esse que já é quadradinho, mas eu tinha bem pouquinho e eu não achei mais aqui perto de casa, então eu acabei comprando esse com as bordinhas arredondadas. Então eu precisei pegar um alicate, cortar ali a pontinha, e eu dei uma lixadinha para ficar um acabamento mais bonitinho, mas é super opcional, você faz aí se você quiser. Depois eu peguei e cortei vários tamanhos, bem aleatório, grande, pequeno, de vários tamanhos para agilizar o serviço. Tirei o quadro da moldura. Eu preferi arrancar ali todo o papel, também é super opcional, mas eu preferi tirar e deixar ele todo assim branquinho. E agora é só colar. Cola mesmo, normal, de escola. Passa ali, passa bastante, tá? Ali no seu quadro. Espalhei com um pincelzinho ou com um dedo, o que você preferir. Fui passando e fui colando bem aleatório também, botando vários tamanhos ali diferentes para poder criar uma. Não ficar muito padrão, né? E é tipo um quebra-cabeça, você vai montando, vai vendo ali pela sua intuição, vai colocando. Você pode fazer na horizontal, na vertical. Você pode fazer da maneira que você preferir. Eu fiz assim, que eu confesso que assim era mais fácil, era mais rápido, mas foi até bem gostosinho fazer isso. É bem terapêutico ficar colando ali os palitinhos. E o cantinho, vocês vão ver, teve alguns cantinhos que eu acabei deixando e depois eu cortei na hora. Como eu já tinha cortado vários palitos, né? Então, o acabamento ali, depois eu fui medindo ali na hora, risquei com lápis e cortei para poder finalizar ali os cantinhos. E ficou alguns palitinhos ali maiores. E no finalzinho eu passei uma faquinha mesmo de casa. E fui serrando ali, ó, como eu tô mostrando aí. Peguei a faquinha e fui serrando. E como é palito de picolé, fica bem fácil de cortar. Só pra poder entrar aí direitinho, né? Encaixar direitinho ali na moldura do quadro. E aí depois foi só. Esse quadro tinha um vidro, mas eu acabei quebrando o vidro. Então, quem tiver vidro e quiser botar numa moldura com vidro, pode ser também. E ficou assim, fui fechando ali, botando ali o aramezinho que segura, né, a parte de trás do quadro. E esse foi o final. Se quem quiser envernizar ou pintar de alguma cor, fica à vontade aí, mas eu achei que ficou muito, muito fofinho, muito legal. Aí eu botei em alguns ambientes da casa para testar, mas na verdade ele vai ficar no meu quarto. Tem foto dele lá no meu Instagram, se você não me segue, vai lá me seguir, que lá tem muita dica baratinha e dica legal de como repaginar o seu lar, gastando bem pouquinho. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Não se esqueçam de curtir, hein, gente?